Ok, podes. Agora em seguida vou juntar os grelos. Aí. Podes tirar. Agora faz-me só um favor, desculpa. Podes meter a mão, que é para... Tira os grelos de cima da batata e volta a pôr. Ok, podes pôr. Vai com a mão, para que crianças trabalhem com as duas mãos. Exato.